É, vai, carinho. Carinho. Diga aí, carinho. Carinho. Assim não. Carinho. Quer receber tanto carinho na vida? Carinho, diga aí. Carinho. O mais engraçado é as caras. Carinho. Diga aí. Tô nervosa, tô devagar. Carregue ela logo, vai. Carregue. Carinho. Olha aí, Arthur, é pra fazer o que nela, Arthur? Hein, Tuco, é pra fazer o que nela? Fale carinho. Assim não. Eita, que rapidez. Faz carinho, né, carinha?